tá entendendo não, seu Naldo, seu cachorro como quem, seu Naldo? Que é assim, uns cachorros meio mal assombados, arrochador, tá tudo. Meu filho, aqui em casa sabe o que é, cheiro de mim que eu dou, rapadura preta. Aí você fica criando esses cachorros aí com a molenga. Da carreira no tatu, o pau pega uma coisinha. Ai, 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 o cara disse, juro que tá pegado com o tatu, é nada, uma furadinha, o carro com uma malação dentro do mato. Eu fui com um amigo meu, o cachorro dele deu uns gritos, eu digo, oxenta, o que foi? Esse rapaz deve ter levado uma furada. Eu digo, e uma furadinha que levou, foi uns gritos desse tamanho, se tivesse corrido atrás de um tatu, que nem mão de força, quando dava lá os olhos, ficava pingando sangue, pau por todo lado, espetado nele. Ele era um cachorro que tinha vergonha, comia comida forte. Rapaz, eu... vendi o cachorro bom que tinha aqui pra comprar a moto. Eu tô achando que o inverno entrou e eu vou começar a levar nós. Não só eu não. Ah, pode ter um bocado de cabra aí que tá com chia. É.